Turma da Lely apresenta o quadro Sons de Animais. Vamos descobrir o som de 3 animais. Primeiro, que som é esse? Vamos lá. Olha lá, parece um latido, né? Esse animal... acho que é fácil. Que som é esse? Você sabe, hein? Vamos lá, que som é esse? É o som de um cachorro! É o som de um cachorro! Olha aí os latidos. Maravilha, tenho certeza que você acertou. Agora nós vamos fechar a cortina, vamos para o segundo animal. Que som é esse? Presta atenção, olha aí. Esse animal, ele usa ferradura, ele relincha. Que som é esse? Olha lá. Você sabe, hein? É o som do cavalo! É o som do cavalo! Eu tenho certeza que você acertou! Cavalo! Fechando a cortina, vamos ao terceiro animal. Que som é esse? Olha lá, presta atenção. Esse animal gosta de banana, ele gosta de pular de árvore em árvore, ele é muito brincalhão. Que som é esse? É o som do... Você sabe. Macaco! É assim que o macaco faz, olha só. É o som do macaco. Vamos fazer a revisão. O quadro Som de Animais da Turma da Lely apresentou o som de 3 animais. Quais foram os animais que apareceram hoje? Vamos ver. O primeiro animal foi um cachorro, isso mesmo. Tenho certeza que você acertou. O segundo animal foi o cavalo. E o terceiro animal que apareceu foi o macaco. Pedimos que você se inscreva no nosso canal e nos ajude a chegar aos 1000 inscritos. Dê o seu like, compartilhe esse vídeo com as pessoas que você ama. Visite o canal da Turma da Lely e assista o vídeo da Chapeuzinho Vermelho e o Lobo Mau. Tchau, pessoal. Até a próxima.